maternal, tudo bem com vocês? Ah, então tá bom. Olha, eu vim dar uma olhadinha na atividade de hoje e eu descobri um desenho bem interessante. É uma fogueira, mas pro Dari já se foi a festa junina, não é mesmo? Ah, mas nós estamos na pandemia, não se lembram? Então essa atividade já estava passada no nosso caderno. Nós já trabalhamos a festa junina aqui com vocês se lembram? Ai, teve muita brincadeira legal, não é mesmo? Ah, então tá bom. Então chega de falar, vovó, vamos para a atividade. Então vamos chamar a Prodari no 3. 1, 2, 3. Prodari! Oi, vovó! Oi, mini maternal! Desculpa, olha só na minha cabeça pensando no mini maternal. Fala, não, Prodari, nós já crescemos. Agora nós estamos no maternal. Olha só, Prodari falou mini maternal. É maternal, vocês cresceram. Ai, gente, olha. Vamos lá, isso mesmo que a vovó falou. Nós estamos fazendo uma revisão das atividades que estão no caderno. Nós já trabalhamos com a festa junina, foi bem legal, mas nós já estamos revisando. E aqui nós temos a atividade da fogueira. Olha a musiquinha, quem lembra? Ó. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar, pois essa fogueira já queimou, meu amor. Isso mesmo, turminha. Então, o que vocês vão ter que fazer? Com bastante capricho, vocês vão aqui, ó, seguir o pontilhado aqui da nossa fogueirinha, da chama da fogueira. Vão pintar de marrom as lenhas da fogueira. E a Prodari colocou aí no saquinho os papéis. Não está cortado. Então, com a ajuda de um responsável, vocês vão cortar bem picadinho os papéis e colar aqui dentro da chama da nossa fogueira, tá bom, turminha? Essa é a nossa atividade da fogueira. Vamos para a próxima página, maternal. Agora vocês vão pegar, ó, o lápis vermelho. Todo mundo procura aí no estojo lápis vermelho e mostra. Fala assim em voz alta. Aqui, ó, o lápis vermelho. Essa cor aqui. Vermelho, isso. Vocês vão pintar somente as vogais nas palavras, tá bom? Aqui nós temos a palavra fogueira. Vamos pintar as vogais? F não é uma vogal, hein, turma? Olha só. O O é, então nós podemos pintar. U é vogal. E é vogal. I também é vogal. E A é vogal. A palavra fogueira tem todas as vogais, olhem só. A, E, I, O, U. Essa palavra tem o nosso conjuntinho de 5 letrinhas, que são as vogais. Encontramos todas. E a palavra amigo? Quais vogais nós temos na palavra amigo? Olhem só. Vamos pintar então? I é uma vogal. I, O é uma